Boa noite, muito obrigado a todos pela presença. Meu nome é Yuji, eu sou professor de língua japonesa do SIAT. Hoje eu vou falar sobre, eu vou fazer uma breve introdução aos laços entre a dinâmica das relações sociais e a linguagem no Japão. Eu juro para vocês que eu pensei num título mais fácil, só que o tema em si é complicado. Então, vamos lá. Em primeiro lugar, eu gostaria de chamar a atenção para o fato de que essa apresentação traz ideias gerais a respeito da relação entre a língua e as relações sociais no Japão, tá? Então, ela não representa conceitos absolutos, marcados a ferro e fogo, tá? Porque a sociedade japonesa, em geral, assim como a língua, né? Na verdade, a língua em consequência do fato de a sociedade ser muito dinâmica e muito mais heterogênea do que se normalmente se retrata, né? Pode acabar tornando essa apresentação não um retrato fiel 100% da realidade, mas, em geral, é bom a gente trazer esses conceitos para que a gente consiga fazer a associação entre a língua e as relações sociais, ok? Eu vou fazer uma breve introdução aos laços entre a dinâmica das relações sociais e a linguagem no Japão, tá? O título é complicado, a matéria é complicada, mas é muito importante para a gente entender como é que funciona a relação, né, entre a língua e as relações sociais, tá? Essa apresentação, como eu disse antes, traz ideias gerais a respeito da relação entre língua e as relações sociais, tá? Portanto, não representa conceitos absolutos. A sociedade japonesa é bastante dinâmica, principalmente nos grandes centros urbanos, como Tóquio e Osaka, ela muda bastante, tá? Porque tem muito contato com cultura estrangeira. Então, a sociedade japonesa é muito menos heterogênea, muito mais heterogênea do que se propaga pelo senso comum, tá? Os temas que eu vou abordar hoje são a linguagem polida, a linguagem não polida, os conceitos de uchi-soto, hierarquia. Eu vou dar dicas de como se comunicar com os japoneses e fazer algumas observações, tá? Vamos começar pela linguagem polida. O que marca a linguagem polida? Nos verbos é a forma mas, tá? Então, eu escolhi aqui como exemplo o presente futuro afirmativo. Por que presente futuro afirmativo? Porque essa forma, esse tempo, é igual, tá? Essa conjugação é igual, tanto para o presente quanto para o futuro. Você pode falar pan o tabemasu para falar que você come pão, mas também para falar que você vai comer pão. Depende do contexto e das outras palavras que estiverem no contexto, tá? Olha só, os verbos do japonês são separados em três grupos. Grupo 1, que tem várias terminações, tá? Por isso que tem tantos exemplos de verbo. O grupo 2, que é bem simples, tá? São só duas terminações possíveis, é uma terminação possível, na verdade, tá? E os verbos irregulares, ok? Olha só, no grupo 1 eu escolhi esses exemplos, ó. Hanashimasu, kakimasu, oyogimasu, iimasu, machimasu, kaerimasu, shinimasu, yomimasu e erabimasu, tá? No grupo 2 temos tabemasu e okimasu, enquanto os irregulares são shimasu e imasu. E também temos a marca do sufixo flexível, tá? Na língua japonesa não é considerado um verbo, mas quando a gente traduz para o português, é traduzido como verbo ser. Ele cumpre a função dos verbos ser, estar, haver, etc. Tá? Eu escolhi também, de novo, o presente futuro afirmativo, tá? Olha só, ano kuruma wa kirei desu. Então, quando eu estiver com o desu, vocês já sabem que é linguagem polida, tá? Assim como quando estiver um verbo na forma mas, sabemos que está na linguagem polida também, tá? Agora eu vou avançar para a linguagem não polida. Eu traduzi como forma normal, né, dos verbos, tá? Eu escolhi de novo o presente futuro afirmativo para exemplificar. Olha só a quantidade de terminações diferentes que eles podem ter. Ó, grupo 1, hanasu, kaku, oyogu,
Yu, Matsu, Kaeru, Shinu, Yomu e Erabu. Grupo 2. Taberu, Okiru. E os irregulares, Kuru, Suru e Kuru. Tá? E o sufixo flexível, ele é conjugado para a forma da. Tá? Olha só, a mesma frase de antes, só que na linguagem não polida. Ano kuruma wa kirei da. Ok? Daqui eu vou entrar no, nos conceitos de uchisoto. O que é uchisoto? A gente pode dizer que os japoneses separam os círculos sociais deles entre os círculos interno, uchi, e externo, soto. Os de dentro e os de fora. As pessoas mais próximas, a família, os amigos, são um círculo. As pessoas desconhecidas, as pessoas com quem não se tem muita intimidade, são outro círculo. Tá? Lembrando que uchi e soto, em geral, são relações horizontais. Elas não envolvem hierarquia. Hierarquia já é uma coisa que a priori é separada. Eles podem se misturar em algum momento, mas a princípio são separados. Tá? Quais são as definições de uchi? Olha só, o dicionário mostra o quê? Uchi, o interior de um determinado limite ou território. O lugar a que se pertence. Casa, lar, família, grupo social. Ou ainda, você pode se referir à sua esposa ou seu marido como uchi. Tá? E lar. Ok? De uma maneira geral, nos comunicamos com as pessoas desse círculo interno, desse círculo de dentro, né, o círculo uchi, com a forma não polida, tá? Elas são mais próximas. E também chamamos as pessoas desse círculo, né, pelo nome ou sobrenome, sem a necessidade de sufixo de tratamento, ou ainda posição na família, aí entra o sufixo de tratamento, né? Por exemplo, vou chamar meu pai, Otosa, tá? E também os sufixos de tratamento chan e kun, dependendo da pessoa, da relação que você tem, da proximidade que você tem, às vezes a idade também, tá? Esses círculos são bastante dinâmicos, tá? Eles não são necessariamente fixos. Eles podem envolver, podem englobar a sua família, podem englobar a vizinhança, a empresa onde você trabalha, o setor onde você trabalha na empresa, a escola, a comunidade local, e o nível máximo seria o nível nacional, o país, tá? Mas ele também pode envolver interesses em comum, por exemplo, um movimento social do qual você participa, uma torcida organizada de futebol, tá? Ou ainda a questão de intimidade, o quão próximo ou não você é da outra pessoa. Se a pessoa for bastante próxima de você, você pode considerar como o time, ok? E aí a gente vai para o soto, né? Que eles seriam os círculos de fora. Qual a definição do dicionário para soto? A parte ampla fora de um determinado limite, aquilo que não está dentro. Tá? Com as pessoas dos círculos externos, você vai conversar usando a forma polida dos verbos. Tá? E de uma maneira geral, você chama as pessoas desse círculo, né? Pelo sobrenome mais o sufixo de tratamento san. Agora eu vou falar um pouco de hierarquia, que é separado, tá, gente? Vou ressaltar que é separado a priori de uchisoto. Eles podem se misturar, mas a priori são coisas diferentes, tá? Quais são os fatores que determinam a hierarquia na sociedade japonesa? Existem vários, olha só. Pode ser status, por exemplo, o imperador, o prefeito, o governador, né? Pode ser a classe social, uma pessoa mais rica, lidando com uma pessoa de classe média, com uma pessoa pobre, o cargo, né, que você ocupa dentro de uma instituição, por exemplo. Olha só, professor e aluno. O professor, ele é considerado como uma pessoa numa posição hierárquica superior à do aluno. Então, o aluno vai tratar o professor de um jeito e o professor tem o direito de tratar o aluno de outro jeito. Tá? Assim também acontece na relação cliente-funcionário, sendo que o cliente, nesse caso, é colocado numa posição superior. Tá? Então, toda vez que vocês forem a um restaurante, por exemplo, no Japão, vocês vão perceber que a linguagem que os garçons, que os funcionários do restaurante usam, é bastante polida quando eles falam com os clientes. Tá? Exatamente por essa questão da hierarquia. Vemos essas marcas na relação entre senpai, que é veterano, e kohai, que seria o calouro, tá?
É só na escola, Yuji? Não é só na escola que a gente vê, tá? Esse tipo de relação entre veterano e calouro. A gente pode ver na faculdade, pode ver na empresa, tá? Os senpais serão aquelas pessoas que entraram antes, né? Nesse meio, e o kohai os que vieram depois, tá? O gênero também. A sociedade japonesa, apesar de estar experimentando mudanças, né? Bastante profundas até, já há algum tempo, né? Mantém uma relação de poder baseada em gênero em alguns setores. Competência individual também é um fator. O que seria competência individual? Por exemplo, você tem um time de rugby e tem um jogador que é a estrela do time. Ele entrou depois, ou ainda ele é mais novo que os outros, tá? Mas ele é a estrela do time. Então, os outros vão acabar tratando ele como um superior, como uma pessoa hierarquicamente superior, né? E também, no final, a relação de débito ou ônus. O que seria débito ou ônus? Quando eu fiz intercâmbio no Japão, um amigo chinês que eu tinha lá foi atropelado por um motorista japonês, né? E esse motorista, ele fez tudo certinho. Ele levou meu amigo até o hospital, ele pagou a indenização, né? Ele entrava em contato para ver como estava a situação. E quando ele veio entregar a indenização, eu assinei o documento como testemunha de que ele tinha feito tudo certinho, né? E a linguagem que ele usava para falar conosco era muito polida, era muito, além de polida, ele tratava a gente como pessoas acima dele, tá? Por quê? Porque ele tinha uma relação de débito com o meu amigo, ok? E aí a gente entra no famigerado Keigo, né? A gente tem separações, e eu vou falar do Son Keigo, que é a forma honorífica, e o Kenjogo, que é a forma de modéstia, tá? O que é o Son Keigo? Ele é aquela forma em que você exalta o respeito pelo seu interlocutor, pela pessoa com quem você está falando, colocando ele como se fosse uma pessoa superior a você, tá? Enquanto o Kenjogo coloca o locutor, ou seja, aquele que está falando, no caso, se for você que está falando, em uma posição de modéstia, tá? Perante aquele com quem se fala, ok? No ambiente profissional, tá? Você usa quem jogou para falar de si mesmo com pessoas do mesmo círculo, com pessoas de fora do círculo. Como assim? Por exemplo, você recebe uma ligação de uma outra empresa, de uma pessoa de outra empresa querendo falar com o seu chefe, né? Só que o seu chefe, ele não está no momento. Quando você for comunicar a essa pessoa de outra empresa que o seu chefe não está, você vai usar o Kenjogo para falar do seu chefe. Por quê? Porque a relação que você tem com o seu chefe, ela vai ocorrer de uma forma, né? Só que a relação do seu chefe, né, ou das pessoas da sua empresa com a pessoa de outra empresa é outra. Então, quando você fala das pessoas do seu círculo com as pessoas de fora, é como se você estivesse falando por todo o seu círculo, tá? E para manter essa imagem da polidez, toda essa questão de hierarquia, você vai usar o Kenjogo. Agora eu vou dar algumas dicas de comunicação, tá? Em língua japonesa. E a primeira é demonstrar humildade quando se fala de si mesmo, tá? Então, por exemplo, a gente aprende a palavra jozo, que significa ser habilidoso em alguma coisa, né? Ser bom em alguma coisa. Mas eu sempre falo para evitar esse termo quando for falar de si mesmo, das próprias habilidades, tá? No lugar disso, eu sempre recomendo tokui, que significa especialidade ou ponto forte. Olha só como muda a nuance. Watashi wa saka ga jozo desu. Sou bom em futebol. Eu não recomendo, porque fica a imagem de que você está se achando, né? Você está se exaltando. No lugar disso, Watashi wa saka ga tokui desu. Meu ponto forte é futebol, tá? É a opção que eu recomendo pro pessoal. Na hora de receber elogios ou fazer agradecimentos, perdão, ou receber agradecimentos também, é importante você demonstrar humildade, tá? Olha esses exemplos. A pessoa A fala:
Daniel San, sakagajouzo desu ne. Sr. Daniel, você é bom em futebol, né? E olha só as opções de resposta que eu coloquei. A que eu não recomendo é... sou desu yo. É, sou mesmo. Você está reconhecendo que você é bom, né? Ou seja, pode soar arrogante. Então, eu recomendo você falar coisas como... Yeye, mada mada desu. Não, não, ainda tenho muito o que melhorar. Você não necessariamente está negando que você é bom, não é verdade? Mesmo que você ache que você é bom você reconhecer que ainda tem o que melhorar, né? Porque, afinal, a gente sempre tem alguma coisinha ali que dá para trabalhar. Tá? Então, não é necessariamente uma mentira, tá, gente? É só escolher o jeito que você vai expressar, é escolher as palavras, tá? É importante demonstrar humildade também quando alguém te agradece. Olha só, a pessoa A fala, itsumo tetsudatte kurete arigatou gozaimasu. Obrigado por sempre me ajudar. E aí? E aí o Daniel pode responder, doitashimashite. Pode, até pode, gramaticalmente não está errado, tá? Porque a gente sempre aprende que doitashimashite é de nada, disponha. Mas por que que eu recomendo... evitar o doitashimashite. Porque a partir do momento em que você diz disponha, fica subentendido que você está reconhecendo que você, de fato, ajudou aquela pessoa. É, eu ajudei você mesmo. De nada, né? Então, tem várias opções, tá? Eu escolhi uma só, que é essa que eu coloquei. Yeye, tondemonai desu. Não, não, imagine. Imagina, tá? Não foi nada. É mais simpático do que disponha, ok? Eu sempre recomendo também não responder de uma forma muito curta ou direta a pessoas com quem não se tem intimidade ou que são hierarquicamente superiores a você. Se vocês derem uma olhada, talvez vocês pensem, olha, esses exemplos têm cara de experiência própria, tem cheiro de experiência própria. De fato, é experiência própria, tá? Esse diálogo realmente ocorreu, tá? E eu escolhi a resposta que eu não recomendo hoje em dia, tá? O que aconteceu? Quando eu cheguei no Japão para fazer o meu intercâmbio, a faculdade tinha um sistema que permitia que a gente trocasse a nossa roupa de cama de forma gratuita por uma roupa de cama limpa, né? Então, a gente tinha que levar a nossa roupa de cama até um local fixo, onde ficava um funcionário que realizava essa troca, né? A gente assinava ali os documentos certinho, colocava o número do quarto e marcava que tinha feito naquele dia. Só que a moça que trabalhava nesse local, ela era um pouco rígida. E eu acho que na segunda vez que eu fui fazer essa troca, ela perguntou assim, sem ter um motivo muito específico. Eu agora entrará, o canega kakaru to shitemasu ka? E aí, eu respondi de bate pronto, shitemasu yo. Eu sei. E ela ficou visivelmente incomodada com aquela minha resposta, né? Ela deu para perceber pela expressão dela, né? E depois eu comentei com uma veterana minha da faculdade, da USP mesmo, né? Que também estava estudando nessa universidade, o que tinha acontecido. Eu falei, olha, Camila, aconteceu isso e eu achei ruim, né? Não sei o quê. E ela falou, olha, Yuji, mas você também respondeu de uma forma... ríspida, né? Você só falou shitemasu yo. É claro que ela ia ficar incomodada, né? Então, eu sempre recomendo o quê? Isso aqui eu peguei dica dela para colocar, tá? Hai, shitemasu. Né? E aqui eu acrescentei uma coisa que é ainda mais simpática, que é agradecer a preocupação, né? Olha só, hai, shitemasu. Shinpai shite kurete arigatou gozaimasu. Sim, eu sei. Obrigado por se preocupar, tá? Só para vocês saberem, mais ou menos um mês depois desse ocorrido, foi chegando a época do Natal, eu dei alguns doces para ela de presente, alguns doces que eu tinha trazido do Brasil. Ela gostou tanto que a gente ficou amigo depois disso. Toda vez que eu ia lá, a gente conversava. E, inclusive, na última vez que eu levei a minha roupa de cama lá, ela falou, olha, você está indo embora já, mas volta um dia, tá? Então, ela é uma pessoa muito legal. Uma outra dica que eu dou é utilizar as formas de linguagem apropriadas de acordo com a relação que se tem com a pessoa, tá? Uma palavra também que sempre dá muita confusão é rimar. Por quê? Porque rimar pode significar
estar ocioso, estar com o tempo livre, né? Só que o tom dela não é muito respeitoso. Então, olha esse exemplo. O aluno falando com o professor. Sensei, imahima nano? Professor, tá com tempo livre? Eu não recomendo exatamente para essa nuance da palavra rima, né? Então, olha só, como a gente tem opções, tem recursos para perguntar uma coisa bem parecida, só que de um jeito mais respeitoso. Sensei, sumimasen. Choto, ojikan arimasuka? Professor, com licença, tem um pouquinho de tempo? Olha só como soa, até em português, mais simpático do que perguntar, professor, tá com livre, com tempo livre? Tá livre agora? Né? A próxima dica é que quando você for interagir com pessoas de círculos externos, evitem dar opiniões muito polêmicas, né? Ou muito incisivas, ou então respostas que possam deixar o interlocutor chateado. Pessoas com essa habilidade, uma boa habilidade em medir as palavras, escolher o momento certo para falar, são muito bem vistas, né, na sociedade japonesa. Olha só. Ashita, kohi no mimasen ka? A pessoa perguntando para a pessoa B. A pessoa B, por algum motivo, não quer ou não pode ir. De toda forma, ela responde. Sumimasen, ashita wa chotto. Desculpe, amanhã estarei um pouco. E essas reticências já dão a entender que ela não pode ir ou que ela não vai. Tá? E a pessoa A já vai entender o resto. Por quê? Porque ele começou a frase pedindo desculpa. Tá? Inclusive, essa questão de não falar as coisas de uma forma muito direta, né? Eu, como sempre, fui uma pessoa muito direta, muito... às vezes até meio ríspida, eu tive uma certa dificuldade no começo, né? Por mais que a gente, às vezes, aprenda bem a questão do significado, das palavras, é importante a gente saber também a cultura que envolve a linguagem, tá? Então, no começo, eu tinha muita dificuldade, às vezes, em lidar com os japoneses nativos por causa disso. Eu fui melhorando nisso a partir do momento em que eu fui começando a aprender melhor essas questões culturais, tá? De evitar palavras muito diretas, de escolher melhor as palavras para falar a mesma coisa, que talvez eu pudesse falar de um jeito mais direto, mas talvez a pessoa se incomodasse, né? Então, é muito importante isso. Olha só, quando você for pedir desculpas, né? Existem vários jeitos de se desculpar em japonês, tá? Mas eu vou citar dois deles. Olha só, gomen nasai. É utilizado com mais frequência por crianças ou pessoas do círculo interno. É menos formal e ele pede que o interlocutor desculpe o locutor, ou seja, aquele que está falando. Tá? Então, se eu te disser me desculpe, eu meio que estou te pedindo algo, né? Estou, mesmo eu estando em débito com você, mesmo eu tendo causado algum incômodo em você, estou te pedindo que me desculpe, tá? Essa é a nuance do gomen nasai. Sumimasen. Ele é mais apropriado para se utilizar no círculo externo ou ambiente profissional, tá? Porque ele é mais formal do que o gomen nasai e ele expressa a ideia de que você se sente mal por ter causado um incômodo e que vai continuar se sentindo assim, tá? Mesmo expressando que você sente muito. É lógico que, assim, todos os japoneses pensam assim quando usam sumimasen? Não. Mas, pelo menos, para a imagem, é mais apropriado, tá? O sumimasen também pode ser utilizado para agradecer, para pedir licença, e também para chamar a atenção de alguém. Ou, por exemplo, você vai a uma loja de roupas e você quer a ajuda de um funcionário. Quando você for chamar o funcionário, você fala sumimasen, tá? Para chamar a atenção dessa pessoa. Quando você for dar um presente para alguém, tá? É comum que no Japão as pessoas nessas situações digam coisas como sumaranai mono desu ga, dozo. Não é nada demais, mas aceite, por favor. Mesmo que, na verdade, você não
pense que não é nada demais é uma expressão comum para expressar modéstia, né? Você não vai chegar para o cara e falar, olha, eu comprei um presente caro para você. Eu comprei um presente bem legal para você, dá uma olhada. Não, né? Tipo, ah, isso aqui não é muita coisa, mas tá aqui. Tá? A gente faz muito isso no Brasil também, né? De uma maneira geral, a comunicação silenciosa é mais comum no Japão do que em diversos outros países, tá? Então, uma resposta silenciosa pode ter diversos significados. É importante também interpretar essa característica linguística, tá? Aí já vem mais experiência própria também. É, fazendo uma autocrítica, eu acho que em alguns momentos da minha vida eu fui muito injusto com pessoas próximas de japoneses nativos, né? Por conta disso, porque às vezes a gente estava numa discussão sobre alguma coisa, enfim, e a pessoa ficava em silêncio, né? E eu, sem entender isso, falava, responde alguma coisa, fala alguma coisa, né? Eu acredito, hoje em dia, sabendo tudo isso, que eu poderia ter sido mais empático com essas pessoas, né? E ter feito um esforço para interpretar aquele silêncio, tá? E é uma coisa que eu tenho trabalhado bastante já faz alguns anos, tá? De interpretar os tipos de resposta que as pessoas me dão. Tanto a comunicação não verbal quanto a capacidade de interpretar e se expressar corretamente são habilidades descritas como ligadas ao conceito cultural chamado harage, tá? E as pessoas que têm essa boa habilidade, né, essa destreza com esse conceito cultural, com o harage, elas são bem vistas na sociedade, tá? Porque elas conseguem se dar bem com as pessoas e evitar conflitos, tá? Porque no Japão, em geral, é mal visto, né, você causar conflitos, você se envolver em conflitos, tá? Vou fazer algumas observações aqui, tá? As gerações mais jovens, principalmente aqueles que vivem em grandes cidades, como eu falei antes, e têm contato mais direto com culturas estrangeiras, podem preferir se expressar de maneira mais direta. É, aqui eu vou falar para tomar cuidado para não confundir mais direta com grossa, com curta e grossa, tá? Você pode ser direto e ao mesmo tempo manter a polidez, uma certa formalidade, ok? A formalidade ou informalidade na fala pode variar de acordo com a ênfase utilizada, tá? Uma mãe, por exemplo, pode falar com um filho utilizando a linguagem polida de forma arbitrária, tá? Às vezes para fazer alguma graça. Eu já vi japoneses sendo irônicos, usando a forma polida para falar com amigos, tá? E agora eu vou fazer algumas questões para você. Questão 1. Imagine que você esteja com fome e queira comer a feijoada da sua avó. E quando você pede para que ela faça esse prato para você, qual é a opção mais usual? Qual seria a opção mais usual, levando em conta o conteúdo apresentado aqui por mim? Opção A: Ba-chan, feijoada, tsukutte kurenai? Que é uma forma não polida. Ou B: Ba-chan, feijoada, tsukutte kuremasen ka? Que é a forma polida. Tá, de perguntar a mesma coisa. Vó, será que você não pode fazer feijoada? Eu vou dar 2 minutinhos para vocês responderem.
Olha só, para quem escolheu a alternativa A, acertou. Por que você vai falar de forma não polida com a sua avó? Porque ela é do círculo de dentro, ela é da sua família. Você não precisa falar polidamente com ela. Ela é próxima de você. E essa é uma questão que me confundia no começo também, quando eu comecei a estudar japonês. Por quê? Porque antes de começar esses estudos, eu sempre ouvia as pessoas falando, não, porque o japonês tem a linguagem polida para falar com as pessoas mais velhas. E aí, teve uma situação, talvez minha avó nem lembre, ela tirou sarro, tipo, rapidamente, assim. Acho que ela não lembra, mas eu lembro porque aquilo me serviu para ver que eu estava numa linha de pensamento equivocada, tá? Eu falei alguma coisa muito polida para ela, ela tirou um sarro, e aí o que eu percebi, que olha, ela é mais velha, mas ela é da minha família, então não preciso ser polido desse jeito com ela, né? Ela é próxima de mim. Questão 2 agora, olha só. Você tem um colega de trabalho chamado Takeshi Yamada, que senta-se ao seu lado, tem o mesmo nível hierárquico que o seu, mas com quem você não tem muita intimidade. Você repara em uma coisa, em alguma coisa não muito comum, não muito usual na tela do seu computador, e apontando para a tela, chama o seu colega para que veja aquilo, dizendo, opção A, Takeshi, koremite, que é a forma não polida de falar, Takeshi, olha isso. Ou opção B, Yamada-san, sumimasen, koremite kudasai, que é uma forma polida de se falar, né? Yamada-san, sumimasen, koremite kudasai, significa, senhor Yamada, com licença, dê uma olhada nisso aqui, por favor. Aqui eu vou dar mais 2 minutinhos para vocês responderem. Alternativa vocês escolheram, hein? Para quem escolheu a alternativa B, acertou, porque você não é muito próximo do senhor Yamada. Então você vai chamá-lo pelo sobrenome, mas sufixo de tratamento sa, e falar de forma polida, tá? Yamada-san, sumimasen, kore, mite kudasai. Ok? Então, assim eu finalizo o conteúdo. Muito obrigado pela atenção de todos. Kosei-chou, arigatou gozaimashita. Para quem tiver perguntas, vão mandando para o chat, por gentileza. Vamos responder. Pessoal, para quem ainda não acompanha as redes sociais do SEAT, ou para quem acompanha e não viu, tá? Em dezembro, teremos o Simpósio Internacional do SEAT, tá? Nos dias 3 e 4 de dezembro, ok? Estamos no Instagram, tem o Facebook também, tem o TikTok, dê uma olhadinha, tá? Para quem se interessar, serão trabalhados temas muito importantes, né, para a comunidade brasileira no Japão, para a gente também que tem interesse nisso, tá? São pessoas muito especiais que farão essas apresentações nesse simpósio, então eu peço a presença de vocês. Tá.
Deixa eu ver se tem perguntinhas aqui. Ok, pessoal, eu vi que vocês estão participando bastante nos comentários. Muito obrigado pela presença de vocês. É muito gratificante ver a presença da minha família, dos meus amigos também, né? Eu não teria chegado aqui sem vocês. Ao pessoal do CIAT também, que sempre dá muito apoio para os professores, tá bom? E acho que já dá para a gente ir encerrando, mas eu vou deixar aqui comentado que vocês podem deixar as perguntas que quiserem nos comentários, tá? Que o pessoal do CIAT vai me mandando e eu respondo depois, ok? Muito obrigado. É isso. Nossa, eu tinha esquecido de compartilhar a tela, olha só.